Ato po ulit informasyon, may isa po at sirang katagiyan Ray Nixay ng munisipi Nixale. Kung ministro ay satal, Fredelin, vice-ministro mo Fredelin, ministro Miguel, vice-ministro Miguel Tulagaw, administrador, hindi sama Fredelin, sila agora, papanay kalemos, kung kayo mga Fredelin, papanay. Saya autoridad ini hukum pohu, langsung hukum parkiru. Nere leader sila, nere hanor ini nere struktura kerajaan sana, leader kakuta nere wotika. Saudara mora sama mobil kita Alexa, mereka khawatir administrator emak resistensi dia, mereka nere kakuta kena emak muda dia, orang sama emak selu kata emak roga. Fredelin Husum, atau motor Fredelin menang, boleh halapun tak kaya. Mayroon haumos kasihan niya Ray Nixa. Tama mau mari, numero 1 ba deputado, niniwang peto numero 3 ba deputada. Mayroon, kamarada Luis Lobato, niya numero 32. So, mara situan niya Ray Nixa. Lahat na Nixa, uwan sila hari ka lahat. Sehari, atin sila kamarada sila Ray Nixa. Tama kau hari, bibi. Kamarada Luis Lobato ni Desegmento Sira, signifikan niya mo sa armora sila. May be tambah prinsipin na tingin ko niya sa koordinador municipio. Lord ka na eh. May be halbiyar katak niya mo si Pomoto Manulor Lodi. Kamalay niya naman sila, iya territory na lang doma. Leader de Bema Glores sa samba, fae ba po ko di sa samoto, leader de la ita bisawa. Quando ni loro si sanno mai fare te reita bozzira, abam bai rua ita bozzira, reclama di lei con tan pugu, a tu reta un beneficio così stabile da lei, si va a parlare per lei. I miei atti ne vogliono neanche cosa. Andiamo un po' pure che la rana lei. Se il succo ida ma te loro è più un metro rigu lì da badare ahi, abam bai rua il succo ne fuso estrada, fuso dei gros, ne si catano da lei. Succo, i miei succo ne vota ma auta ma auto so più. Tamane, la bella strada in nevoto. In nevoto lei, la bella fuori ma più rollo ida. La bella fuori ma osa 5 che l'esola. La bella fuori ma può stracco ida e caglietà ida. In nevoto lei, a tutti i siti, successo una sound per l'estate mia. No progresso ma poco il futuro mio. La bella strada in nevoto, tagli mi vengo a vota, fabbrica, sempre vota sound, vota ida, di tinti da lei. Mai bene le conseguenze, tani si mozzina in Lima, contenti mozzina in Lima. Tama lei in una mensira, partino barbara, mai l'auto non la sai, democrazia non si c'è clava. Bandiera in mia sai, ma, mai bene la bella estraga in ne voto. Tama in un po' estraga in ne voto. In ne voto me sei salvati. Partino barbara, in idea che mai promette che allora ne compromesso. Ma se la idea partino idea, ne macchinine programma di amico, partino c'è la bella. La idea di la vita per le visioni di qui un presidente del partito del CNRD, ne vede? Ne viene la nostra? Che da allora? Idea di educazione. Si resta un programma di rimane di amborso sul merito. E ma ne vede, ne ne valore molto, la gente amborso merito, e la ne vede si la inventa del primo secondo, ma la gente vale molto merito. Ne è ingiustizia. Né ingiustizia. Tama lei in una mansira, ma tavore sia o nai. Leader si la guarderà o fa era se sarà lì a lette ne. Si la guarda fa era ne. Tama ministro è statale, ma tova idea. Ternera, semana idea, ma tova fa lì a tu lì a te mo semana idea. Nini tova fatti non tova tene, nini tova esceri uno non tova tene, nini hattete sa idea non tova tene. Tama hau yang ada di kabupaten. Nabi Inara Mansira, atau apa yang mau jadi sah? Kau jadau kau di mau 55 kau di Arbera di sana. Eh, maruma apa beru mai kampanye di Arbera, tapi Arbera apa nama? Sezir mai kau ni temi di Arbera Frederik Inara, kami pronto amate. Hau atau amate balik dari pusat temi sama dia Arbera mana itu? Ao mate da líder de bê, liga a visão, barraia o povo né. Nem a cura o povo barra que mate, e inclui o povo de sua roupa mate.
nós, bárbaro e líder, vossos temas, povo de uma grande boa alma mate. Nem a Maria Rita viu tudo. Nesta jovem Zira, na Bela Hanoi, na Bela Tunilha, com a Zera Zerene. Preparar, cuidado e minha campanha eleitoral para dividir um da Bela Água de Minuto. E terceiro, para todos, por a terra bem na Ana Zira. É uma vara curitiza com a corra para dar os veteranos. E na volta, vai me partir os veteranos a ralar com outro, com o sorteio. Ao ex-secretário do Estado de Veteranos, Pinandolo Curanzia. Neve se não é com ele, posso. A tu sai veteranos, né? Protege você lei, não os protege você, é mais para partido, né? Neve se não é com você. Essa maneira de capir. Presidente do Conselho de Veteranos, eu sou o último eleve. Mas que a Itália não vale, vai nós. Lei, né? A Ana, né? A outra lei, inclui o presidente do Conselho de Veteranos. Neve da liga que ia fazer. Vai lutar os remédios sociais, né? E da firme, colhe a TV, vai TV, coi, me ouçam $30, me não, que outro. O sucata tu vai investigar. Cata agora vai investigar em rede nos dias. Não vai lhe informar agora. Não precisa lá, não vai. Tem mais de dia. Tá tudo trabalhando pela minha média, roto. Colhe aí, uma foto. E tá bom, se vai orçamento, tô agora. Tô agora. Tô dia 30 de março. Livre da vaga. Ou 38, tá? Ou tô dia 30 de abril. Ou 28 de maio, tá? E me ouça a mesma coisa, agora a moto 33.400 e também. Ouça a para a e a conta bancária e Conselho dos Combatentes da Liberação Nacional. Nem a gente vai para a colher, né? Para o que eu tudo ali. Para não ganhar aí tudo. Bolsa, ok, visão, leia, nem mais inventa, se sabe, para não me ter sem fazer o que não é em glória. E é que estamos aqui. Nevi, e na nama se era para o bebê se moça, e me moça com a lema, eu informo, né? A cara confirma a informação, bele vai de gabinete, fundos, gestão, fundo, veteranos, e dia, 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 e um, atribuidos. Pelo amor de Deus, confirma a informação que eu vou ter, né? Tava sistema, veteranos. E a cara, veteranos, lá, o pai vai ser a semana, arriba, arriba, com veteranos, que era foi! Até para veteranos, eu te moro lá, toma para ver, me moça, boa, volta para ser a fé. Tava sendo até para que visão ia ter, que é rei tudo e era colocado. É, mas ainda bem, falo por decidi, quando eu vou a moça, é uma cena até. Lá onde eu falei, tava, cena até de cena calor, e nem mexe, nem vai cair lá, semana com os mãos. Cair lá, semana com os mãos, Hanoi, nem de povo, Hanoi, nem de cidadão, ato raposo, visão, quando contribui isso aqui, vai, que povo, e de lá, o Hanoi, nem vai ser criminoso, lá, e e também informação que foi a reina da Mancina, para a Mancina, para a Coelha, com a reina da Cara, que explica o Mancina. Quando a Marte do Sine, e está falando política ainda, falando levantamento, dá-nos uma lista de tipo a na toma. Dá-nos provisório, ele agora ir era Ministério Veteranos, famoso registrado do Arratos de Outubro de La Pazvini. Mas então, agora, tira a minha vecinona, excelência na Inglaterra, para a boa, né, Pedro? Base de dados agora em Serrana, todo o município de Maratutu. Ela vai fazer o piquete do todo. Mas a política quando lá não leva a galera para ti, não é a minha senhora. Nem a tua saída. A tu confirma que ele errou e se errou do mate para a Ené. Hoje 75 por 99 ira. Para estar no ele, ali movimento aquele que ele dava. Está no ele, está o outro. Pode ser um índio da vacina. Não é ele com o governo. Olha aí, vamos embora. Estamos em uma ramota do Arratos de Oculo de Lava Grini. Mas eu vou te dizer, eu te confirmo agora, mate o que você quer tocar vida. Mas só agora, se ela vou ouvir, mas eu não vou te usar. Nessa semana, eu vou vir a todos, né? Que está no lugar? Domingo, dia 21, domingo. Bamisa, passarista, carteira, lá vem a lua, cartão eleitoral. A lua, que é uma bala mais de exame. Ali por ir de cartão lá, para o programa aí. Cartão de lavar, eu tenho uma volta, assim, ali de lavar. A pele lá, e na lama se rolou. É, mas se vai para sair uma, nem ele me mata. Agora, me dá o que não é possível. Presidente, autoridade, senhor, camarada, Arsenio Paisão, Bano. Presidente. População, acesso humano. É, né, a gente vai matar ele, né? Tá madurando, né, a minha presença, mas vai.
informação rumo a Catapulha. Neta Camarões, levou ali os magnés, que está a lua de 21, foi também voto de parabéns para o Mão Bolsonaro, para ir a Nihalo e todos os pulos dos pães.